pessoal, tudo bem? Nós temos um momento agora que é um momento de, é, eu diria, é de emoção, emoção para muitos que estão aqui sentados e muitos que estão aqui no palco. É, esse foi um processo que há uns quatro anos a gente já começou e foi gerando um monte de coisas, de diferentes coisas, quatro anos, não, três anos, e esse é o nosso produto agora. Esse é um produto incrível. E tem por trás dessas Isso são queijos paulistas, pessoal. Olha a diversidade de queijos paulistas. Que a partir de agora vocês podem comprar, vocês podem consumir. E não são mais clandestinos, inclusive. Eram clandestinos. Todos esses estão aqui. Que interessante nisso. Como muda, como isso muda a vida. E muda a vida e a história de um Estado também. Estou muito feliz de poder chamar aqui nosso companheiro de luta, que esteve à frente desse processo junto com a gente ao longo de tanto tempo e que continua à frente da APQA, Associação Paulista de Queijos Artesanais, meu querido Christophe Faroud, o francês. Opa! Bom dia, hoje já é boa tarde. Eu não almoço então estou no bom dia ainda. O palco é seu. Olha que maravilha, Cristóvão. Meu amigo. Que coisa boa. <laughs> bom poder contar essa história. Conta aí. Obrigado. Então, vamos lá. Gente, bom dia, boa tarde, não sei. Eu sou o Christophe, e eu vou contar para você como fazer uma revolução. Nossa, é muita coisa. Eu Jorge meu amigo, mas ele falou, você tem sete anos para contar e 30 minutos. Mas vamos lá, vamos tentar. O Como eu, dá para perceber, eu sou francês, eu sou engenheiro, eu cheguei no Brasil em 98 como executivo de venda de uma multinacional, vendendo para multinacionais. E essa experiência, ela é fundamental na história que a gente vai contar. Então... Como que faz uma revolução? É muito simples, na verdade. Eu estava eu aqui ontem e, e eu escutei muito disso. Começa com gente que não se conforme. Você tem que estar revoltado. Se você não está revoltado, você baixa a cabeça e você não faz revolução. Quando eu comecei a produzir queijo, eu aprendi a fazer queijo na França queijo de leite cru. Eu cheguei aqui. São Paulo não pode. peraí, aí, mas não, em Minas pode, em, ah, na França pode e São Paulo não pode. A maioria dos ah, produtores, opa, cadê? Aqui. Ou baixo a cabeça e falam: eu vou pasteurizar porque eu preciso me legalizar. E normal, a maioria das pessoas fazem isso. A segunda coisa que você tem que fazer é juntar a turma, como eu digo, que ninguém faz nada sozinho. Então, a gente... Encontrei lá no... Inclusive, no Mesa, em 2017, foi o meu primeiro Mesa. Desde então, eu fiz todos os Mesas. Não tem como um, falar da importância do Mesa nesse processo. Eu encontrei o João lete que eu, pres... eu vou acelerar porque eu estou vendo o relógio agora <laughs> e já começar a assustar. O, o João lete falou para mim: Ah, mas é muito simples. Você tem que mudar a lei. E para mudar a lei, você tem que fazer uma associação. Ah, é simples então vamos fazer horas. Agora queria aproveitar que uh, para chamar a Mônica, não sei se ela chegou, o Vander, o Guilherme, e o Jorge, volta aqui, Jorge, por favor. E o Martin não está aqui, mas a Monica ela representa da, o doméstico Queijo, o a, como que se chama agora, a Comer Queijo e o Prêmio Queijo Brasil, que foi aonde tudo começou. O, jo, o Vander e o, o, o Guilherme que estão chegando, vem cá, Jorge. O, eles me ajudaram o Vander foi o meu guia minha chave minha bengala. cada vez que eu falo dele eu choro por que aqui porque sem ele sem esses três aí e todos os outros que estão para vir isso não acontece nunca você sabe disso eu não vou deixar você falar porque senão a gente estoura seu tempo mas o e eu queria só falar um pouquinho do Martin que não está aqui porque a Maristela não está bem mas Uh, foi o primeiro produtor legalizado que ajuda os não legalizados. E isso vale muito. A terceira coisa que você tem que fazer é ser corajoso, porque o fogo amigo meu é o que mais dói. Quando a gente começou, o... eu vou ficar no meio da minha turma porque eu quero que eles choram comigo, poxa. <laughs> o... Crítica que eu recebi, mas como que você, francês, vai falar com os fiscais? Não está legalizado? Você está louco, nunca vai funcionar. Bom, agora a gente sabe. Quem falou isso, na verdade, não entendeu o poder de uma associação. Eu nunca fui como Cristófes Ed queijos artesanais. Eu fui sempre como a Associação Paulista do Queijo Artesanal. E quando você vai como associação, você é recebido. Trabalhar muito, Vander, Guilherme, você sabe disso. A gente estava em todas. E a gente começou porque mudar a lei é bem complicado a gente começou a tentar fazer um caminho paralelo da agro-industrial pequeno porte. A quinta coisa que se tem que fazer para realmente fazer as coisas acontecer é ocupar espaço. A primeira vez que a gente ocupou espaço de uma maneira contundente foi no AgriShow em 2018. Esse, essa foto aqui eu é chefe dos fiscais. Então o relacionamento com os fiscais estava já bem encaminhado. O, nós montamos, foi a primeira mesa de queijo artesanal paulista que a gente montou e quase que eu mato dois secretários de uma catacadação eu fiz ele comer todos esses queijos no final eu perguntei secretário quantos queijos desses estão legalizados ele foi é, todos foi tá longe disso quantos um dessas fotos aqui ó tinha um queijo legalizado todos os outros não eram legalizados e os dois, o Arnaldo e o Francisco Jardim, quase que morreram na hora. Enfim, e quem estava lá era o Chiquinho. Eu nem sabia na época quem era o Chiquinho. Só que ele fala agora que o pavilhão dos artesanais veio do a ah, opa Continue falando, mas é uma emergência. <laughs> tá bom. o aliás o Aliás, eu queria chamar o Orlando, eu esqueci, tá vendo? Passou aqui. Orlando, vem cá, por favor, ajudar a gente. Porque eu e Daniel, vem cá, por favor, também. Porque vocês, a Adriana e o Amorim também, foram parte fundamentais dessa história. Foi quando a gente começou a estreitar relações com a Secretaria de Agricultura, um, eu me perdi e aí veio ali do Celuarde, aí ali do é muito legal, mas aí você chega no sexto ponto, você não pode desistir. A gente estava fazendo, Vander, você lembra? A agroindustrial de pequeno porte, aí veio, obrigado. Eu vou continuar falando porque o relógio não para, tá? O a agroindustrial do pequeno porte não ia funcionar com o. Ó, podem ficar tranquilo por enquanto. Tá? Oi? Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo ah, por enquanto. Tá. Ponto... Pode continuar, está vendo? Ah, obrigado. <laughs> Já pagou a sede? Tá bom, então. o A gente teve que mudar a lei, porque não ia funcionar uma resolução da agroindustrial do pequeno porte para o celular. Aí veio uma coisa muito importante. 98 nossa segunda estrela, mas aí outro assunto. 2018 desculpa, 98 foi a primeira. O que acha do relachar? Você lembra disso? Estava quase todo mundo lá, eu acho. Os 20 anos da defesa, da coordenadora da defesa agropecuária lá em Campinas. De novo, nos levamos para a secretaria monte de credores sem registro. Eu queria chamar o João mas ele está na Argentina, ruim a vida dele. Né? Então o mas é, mas o Barroquero eu vou chamar ele daqui a pouco. <laughs> o, o João desde então vem ajudando a, a, a gente para caramba também. 2019 trabalhamos para caramba. A gente estava em todas, reventos, re reuniões, papapi, papapa A gente foi à Brasília, fizemos o Zema, o queijo Paulista, enfim. que você pode imaginar, a gente fez. E que nem a gente imaginava, a gente fez também. E o resultado de tudo isso? Ah, não, eu estou esquecendo uma coisa aqui: ocupar espaço. O Mesa, como eu disse, desde aquele primeiro, foi realmente uh, fantástico. Não tem outra palavra do, do apoio. Eu esqueci de falar do Jorge, na verdade. Jorge, quando eu conheci ele na Não, o tem duas coisas. Primeiro tem a equipe do Mesa, que a gente sabe, todo mundo sabe que eu levo a fama, mas não faço o queijo. Quem faz o queijo é a Zé. Aqui com o Jorge e com o Castilho, a gente tem é a mesma coisa quem tá no parque, mas a gente tem nossas mulheres ralando para caramba atrás. Então eu agradeço aos quatro, porque eles apoiaram de uma maneira que você não tem sentido. Em 18 foi realmente o ano, 19, desculpa, que nós colocamos a bandeira do Queijo Artesanal Paulista no no mesa. A gente conheceu todo mundo. O Jaquin, o Basolé, os franceses, o Trois Gros, o, o Jeff, a Janaína, etc. O, cadê a Paula? Cadê o Diego? Cadê sua esposa? Vem cá, vem cá vocês. O, porque vocês estavam lá na foto, eles estavam ali. A gente começou pequenininho e foi crescendo. Em 2019, os dois aqui. Fomos na Les. pô, tem que mudar a lei, onde é que você muda a lei? na assembleia. E o resultado de todo esse trabalho aqui? Puta que pariu. Nada, absolutamente nada. Não foi? A gente ralo para caramba, ralo, ralo, ralo. Cadê a Débora? <laughs> Como sempre, a gente está aqui no parque. Paula, vem cá. Você está na foto? Você estava? Vem? O e não estava acontecendo nada. O que estava acontecendo? Tava tudo travado. O Orlando se lembra disso. O Orlando, putz, no, no tempo todo ajudando. Não tem nem como falar. A gente foi em Brasília. Ele estava lá, recebeu a gente. É, Do, então, 2018. Ah, 2018. É, e aqui uma coisa muito importante. O tinha uma falta de vontade de política, claro, e também tinha uh, dentro do sistema de inspeção querido parabéns obrigado o dentro do sistema de inspeção paulista mas isso na verdade não é uma especificidade do do, do São Paulo e é como o sistema foi montado no Brasília o numa democracia você tem os três poderes eles são separados e no caso do fiscal é todo na mão de um só ele faz a regra ele fiscaliza ele julga e isso nunca é bom. E o mais complicado, desde o início, eu sempre falei, o mais difícil vai ser a mudar a mentalidade. Porque quando você explica para alguém que o que está fazendo no último 5, 10, 20, 30 anos está errado, de um certo modo, você questiona a capacidade profissional dessa pessoa. E é muito difícil. Para as pessoas admitir e mudar. Mas tem gente que faz isso. Você lembra que a gente falou que não tem que desistir? Isso é a peça fundamental. E aí veio a faísca. A faísca ela se chama PL e é Lá no Alto. PL, você está aqui ou ele está vendendo queijo também? Ele está aí? Então, não sei. Está lá fora. O... A gente tinha montado o um motor e não pegava. E o PL ele foi a faísca que fez o bicho pegar. Ele é, na minha opinião, o único cara que podia fazer o que ele fez. De todos os produtores que eu conheço, o único capaz de fazer o barulho que ele fez era ele. E o, olha um cara que não se conforma. Eu sou ruim, ele é pior que eu. E, ele tem na queijaria dele uma plaquinha. Quando o fiscal viu aquela plaquinha, ela começou a falar, "Não, mas sou pasteurizar". Ele chega lá na, na, na queijaria dele e tem uma placa: "Tu não pastorizaras. Cara, aí matou. Cara. Aí a fiscal ficou uma fera. E aí ele falou uma coisa para mim. Ele falou: "Já que estou ferrado, eu vou botar a boca no trombone". E eu tenho a convicção realmente que, se não tivesse o PL não teria acontecendo nada disso e ao mesmo tempo se a gente não tivesse feito todo esse trabalho o PL teria sido atropelado pela máquina porque a gente estava preparados opa aí veio a negociação cara a gente primeiro você tem que estar muito preparado. A gente tinha argumentos técnicos. A gente sabia mais da lei que qualquer um. Mais dos regulamentos da França, do mapa de, de Minas, de São Paulo. A gente sabia tudo na ponta da língua. Cada reunião, Jorge, PL, a gente sentava antes de cada reunião falando, bom, o que, que a gente vai fazer? Tem coisa que eu posso fazer, falar, Jorge não pode. Tem coisa que o Jorge pode falar, que o Pé não pode. Então, e também temos a nossa sensibilidade. Então, cada um falava: a gente falava, bom, se acontecer isso, vá, vamos, você fala aquilo. Se acontecer aquilo, eu falo isso. E funcionou. funcionou. E aí, o, fomos na Lespe. Na Alesp, reunião com todos, como eu digo, a gente foi falar do PLA ao PT e passando para qualquer um no meio. Eu quero agradecer aqui a minhas duas amigas, Bel Coelho e Bela Gil. Vamos lá. Cara, Bela Gil, ela é vegetariana. Ela foi lá para ajudar a fazer uma lei sobre produtos de origem animal ela apagou para caramba por causa disso então muito obrigado às duas muito obrigado a todos que foram nesse processo ou se o Fabinho tivesse aqui eu chamava ele porque também ele foi fundamental nessa parte e aí um, veio uma coisa muito importante que o Itamar o então secretário da da agricultura falou eu não entendo nada disso. Então, quem tem a palavra final são os fiscais. E aí, a oitava coisa que você tem que fazer é mudar o campo do jogo. O que é isso? É que você tem que parar de discutir no campo forte do seu adversário e ir para um campo onde você é mais forte. E o que nós começamos a fazer? Que alguns fiscais não tão certos e questionar o porquê do não Porque quando a gente pergunta alguma coisa a gente não tem resposta obrigado Dan porque ele me ensina muitas coisas aqui eu preciso acelerar então você sabe como que faz uma lei ah eu não vou contar isso eu vou passar é um processo uh... Rezoamente burocrático e tem o caminho do governo. Quando o governo uh... Faz um projeto de lei, o Orlando aqui sabe muito bem disso, a gente não sabia de nada, mas aprendemos. O, o governo é o governo, ele não erra. Então, ele bota o projeto de lei, passa em urgência e hum, tem uma maioria no, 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 na Assembleia e vota e acabou. Só que, nesse caso, a gente já tinha plantado a semente e, quando entrou o projeto de lei, na lei no site da Lespe, eu liguei para o Jorge, eu liguei para o PL, eu liguei para o, o advogado, o Marco. Ninguém me atendia. Eu, só que a gente tem três dias para os deputados colocar as emendas. Aí eu sentei o virar a noite para fazer essas essas páginas aqui. Eu sou destaquei aqui. A equipe de fiscalização especializada e única. Se a gente não põe isso, tava tudo planejado já. A gente sabia o que queria e a um, se a gente não colocar isso naquele dia, é um. Uh, um obrigado para o Marco, que ajudou, é o advogado, que é pro bono, ele nunca cobrou nada, ajuda para caramba nessa. Ele está na Argentina também, inclusive. E olha o nível de detalhe do ofício que eu mandei para todos esses deputados. E mudamos o jogo. Foram 35 emendas. O Rolando lembra, o Itamar, viu uma fera. fala o que, que é essa merda? E um, agora, os fiscais que estavam com uma visão, ou qual que é o problema de colocar uma equipe especializada? Qual que é a justificativa para falar que não pode ter isso na lei? Não tem. Então, todas as nossas demandas foram atendidas. Aqui mesmo, eu chorei bastante. <laughs> o, o Dória assinou a lei, sancionou a lei e ah, em fevereiro assinou decreto. Só que a gente tava num processo muito conflitual, para dizer, ao menos com o sistema de inspeção, porque infelizmente o sistema de inspeção ah, ele tava comendado para gente que tem uma visão sanitarista e ah, Pode até ser pior do um, do produtor. Eu não vou entrar nos detalhes do que, que a gente tinha, mas tudo o que a gente queria, mais um pouquinho, um, a gente conseguiu. E aí o que, que aconteceu? A gente desistiu. Na verdade, a gente não desistiu, a gente foi para o plano B. Porque a gente foi cortado na normativa e tem a ver com o jogo político, ou era a campanha, então os fiscais eles sabem que os políticos vão, vêm e vão. E eles ficam. Então eles ficaram quietos e quando teve a campanha, eles fizeram o que querem e nunca nem chamaram a gente. Foi algumas coisas, se eu não vou entrar no detalhe, Jorge sabe melhor que qualquer um, que a gente fez, não quero saber, não dá mas você tem que aproveitar cada oportunidade. E a, a, a oportunidade, ela se chama cabana, molequinha, vem cá, De, de dizer que tem fiscais bons, mas tem fiscais ruins também, e nós não podemos aceitar qualquer coisa. E olha, olha essa queijaria aqui, não olha a foto da direita. Essa queijaria aqui, esses queijo aqui, é, obviamente, um risco iminente para a saúde. Dá para ver, você vai comer um queijo desse e você morre na hora. Pá! Obrigado. Que grande momento, meu amigo. Que, Ai, que Obrigado por jogar comigo eu vou acelerar para caramba o... a gente aproveitou ó oh, 27 do... 17 uma sexta-feira eles foram lá jogaram a produção do Airton Lusita fora na segunda-feira três dias depois com dois uh, um fim de semana no meio a gente tava na secretaria graças a Orlando ou e nós fomos Chirurgicais. A gente estava preparados e, pela primeira vez, a gente teve uma reunião sobre fiscalização, sem nenhum fiscal. E o secretário e o secretário executivo estavam lá para escutar a gente. A gente ficou três horas contando tudo o que eu estou contando para vocês, só que em três horas, com muito mais detalhe. E funcionou. Mudar o campo do jogo, sempre uma boa tristeza. O que, que nós fizemos de novo? A gente mudou a percepção. Espera aí, gente, a gente mudou a lei, mudamos o decreto e a mesma coisa está acontecendo. Onde está o erro? O que está que errado nesse sistema porque não está funcionando? E a gente começou a perceber que alguns dos fiscais não seguem a lei. Eles têm uma visão do. Da lei, muito simplória, simplória, sei lá qualquer palavra. Ou, ou seja, a lei tem 18 artigos e o decreto tem mais uns 30. E eles olham um artigo da lei e um artigo do decreto, falando: está oh, escrito isso aqui e aquilo assim. Então, você não tem registro, eu vou destruir seu produto. Só que você tem que seguir a ler por inteiro. Então, circunstância mitigante, todas essas coisas, eles não olham. E agora, para concluir, dentro do prazo quase, onde nós chegamos? Agora eu quero chamar o Barrochelo, por favor, vem cá, meu amigo. Para um francês que faz revolução, o 14 do 7, é bom, não Não é? é bom. 14 de julho deste ano. 14 de julho. O francês é ótimo. Então, a gente. É um ótimo. <laughs> o, a gente uh, teve o Barrocheiro, que foi nomeado novo coordenador Palmeiras. da defesa, e o João foi nomeado diretor do sistema de inspeção. E, como eu disse. Obrigado, meu amigo. Como todo tem produtor bom, tem produtor ruim, tem político bom, tem político ruim, tem fiscal bom, tem fiscal ruim. E aqui você com o João, a gente tem aliados, gente que entende tecnicamente e tem a competência e a coragem de dizer: ah, "Não, não é assim que você faz". O em agosto desse ano foi criado o a equipe especificada para Fiscalizar os produtores hum, artesanal porque é outra, hum, outra pegada. Eu gosto de falar, a indústria é uma Fórmula 1. Então, os fiscais que estão treinados na indústria, eles entendem da indústria, é lógico. Então, quando você chega lá, eles falam, espera aí, cadê seu freio? Você tem ABS, você tem recuperador de calor? Aí, pá. pá, pá. E aí, eu chego lá com a minha carroça. E aí, o cara pergunta: cadê seu ABS? Falei: na verdade, eu tenho um cabresto. Quando eu puxo meu cabresto, meu, Ótimo meu isso. jumento para, eu não preciso de ABS. Se o fiscal não está entendendo, ele não tá, porque ele está acostumado com Fórmula 1, ele vai falar: não, isso não vai funcionar. Então ele fala: não, porque ele não pode arriscar. Então é isso que, por isso que é fundamental ter uma equipe especializada. O... teve o um aniversário na verdade eu estou esquecendo duas coisas aqui o eu queria chamar a Beatriz e o Joaquim e a Karina se eles estão aqui não estou vendo pode vir Olá. vem lá vem cá Bia. o <laughs> quer afirmar tá bom deixa filmando então o quando o João entregou para eles, o certificado, uh, o CISP, o, o Joaquim falou uma coisa que o Jorge ficou assim. Falou, Repete, por favor. Falei, meu. Ele, ele falou: eu tô a quarta geração de quejeiro na minha família e eu tenho a primeira queijaria legalizada. Gente. <laughs> O Jorge ficou assim, o quê? A quarta geração e a primeira que já iria legalizada. Quarta geração de família. E o Francisco falou: A gente tinha medo de trabalhar. Gente, como que pode um negócio desse? Medo e vergonha. Medo e vergonha. Hum, agora agora Voltando uh, de 2020, em 25 anos de CDA, foram 38 estabelecimentos artesanais. Esses dois, o Baroteiro e o João, em três meses fizeram 11. Faz a conta para ver a diferença. Era um e meio por ano, um e meio por ano. Eles estão fazendo quatro por mês. Não é ainda, dá para melhorar, mas se a gente vai conversar sobre isso, aí eu mor... <laughs> é o meu lado que eu nunca me conformo. Mas agora a gente tem uma equipe que entende do que a gente está falando. Eu queria concluir com duas coisas. A caverna do Lano Alto, o tirou João tem uma caverna e um buraco no chão, literalmente. Olha o reboco que tem aqui. Queijo de leite cru, monte de madeira. O que, que eu falo? Não mudamos as vacas, não mudamos as queijarias, não mudamos os processos, não mudamos os produtores. que muda é a cabeça dos caras. Na verdade, não mudou a cabeça do cara. Eu vou reformular. Quem chegou no topo é o cara com a cabeça certa. Porque ele não mudou, ele já estava assim antes. Só que tinha gente que não pensava assim. E isso para mim é fantástico. E a outra coisa que eu acho fantástico é o treinamento. No meu amigo Fabinho, que está doente, que não queria não pude vir hoje, e aproveitando que agora meu tempo esgotou, eu queria chamar todos os produtores que estão aqui, que ah, faz parte dessa história, e eu queria também chamar a Ju, o Caio e o Felipe, que fizeram essa mesa para nós. E. Muito rapidinho, chamando a Cris e a, a Karina pelo trabalho que a gente está fazendo na Secretaria de Agricultura, do Turismo, desculpa, que a gente não tem. Vem com a gente, vem, por favor. Francisco, você vai ficar lá? Vem. É só isso. Eu posso mais 30 segundos? Opa, voltei. Eu li num lugar que os sábios usam os caminhos abertos pelos loucos. Eu não concordo com isso, na verdade. Porque nós somos chamados de loucos. O que, que eu escutei ontem? Só a história do loucos mesmo. Porque a gente consegue ver no meio do caos um caminho que ninguém enxerga. Então, eu chamo de visionários. Isso dito, tem que ser louco também. <laughs> gente. É só isso para hoje. Muito obrigado, obrigado. para vocês todos. Eu não obrigado. falei muito.